Obrigado, deputado soldado Adriano José. Passamos agora a palavra para o deputado do Cabo. Boa noite, senhoras e senhores. Quero aqui saudar o nosso prefeito Lauro, nossa primeira dama Estela, Fifa, Marta, meus amigos deputados, doutor Batista, Adriano, também os nossos vereadores aqui, em nome do João Paulo, todos os vereadores. E hoje é uma noite muito especial, principalmente para mim, Lauro, e para o nosso deputado Felipe Franceschini, que não pôde estar aqui, mas mandou o seu abraço. Eu lembro aquele rapaz, aquele jovem, que entrou na minha sala e pedi a oportunidade para que seja prefeito da cidade aonde que ele trabalhou, conquistou, fez a sua família. Entre dúvidas, entre pessoas que não acreditavam, nós acreditamos e o povo de Jandaia do Sul também. E Deus também. Vários percalços, quando o FIFA também, não quiseram quase deixar o FIFA ser o nosso vice-prefeito. Quando eu vejo aqui deputados elogiando, quando eu vejo o povo hoje unido, e saber que você, Lauro e FIFA, pegaram a pior crise da saúde, desafio do primeiro ano, mas nós estamos há 12 meses. E Deus permitiu nós realizarmos essa grande festa para o povo de Jandaia do Sul. Então hoje é um dia de gratidão, é um dia de força e coragem, que é a força que o povo do Vale do Ivaí tem que ter. É a coragem de renovar com pessoas que é da casa. E nós vamos ter coragem para passar por todos os desafios que a vida nos impõe. Parabéns ao povo de Jandaia do Sul. Deus abençoe e vamos em frente.